São 405 mil metros quadrados de verde e paisagens deslumbrantes. O sítio Burle Marx, em Barra de Guaratiba, zona oeste do Rio, é o mais novo patrimônio cultural do estado. Aqui estão cerca de 3.500 espécies de plantas tropicais e subtropicais, cultivadas em viveiros e jardins por um dos maiores paisagistas do mundo, Roberto Burle Marx, o criador do paisagismo tropical moderno. Era muito comum copiar o modelo europeu, jardins, né, muito mais simétricos e que tinham a característica da floração no período da primavera. Isso é uma característica de clima temperado. O Burle Marx, ele, quando começou a fazer jardins aqui, ele já entendia essas plantas não eram adaptadas ao nosso clima. Então ele começou a pesquisar e a fazer a introdução de espécies tropicais nesses jardins, né? E aí um jardim muito mais adaptado ao nosso clima, né, utilizando as nossas plantas. E ele foi fazendo expedições ao longo de toda a sua vida em busca de novas espécies, de uma paleta nova de cores para poder fazer esses jardins. Então, a organização é um jardim mais orgânico, com um contraste muito grande de tons de verde, de volume, textura, o uso de massa dessas espécies dá um destaque muito maior. Então, isso é muito presente nos jardins tropicais de Burle Marx, né? A utilização de plantas adaptadas ao nosso clima, com um desenho muito mais adaptado também. Então, o jardim tropical moderno surgiu justamente por conta desse trabalho realizado por ele. O sítio Santo Antônio da Bica foi o verdadeiro laboratório de Burle Marx. O paisagista criou jardins grandiosos, como o Aterro do Flamengo, por exemplo. Mas foi aqui, nesse paraíso particular, que ele cultivou e pesquisou espécies brasileiras e de vários outros lugares do mundo. Burle Marx viveu no local por mais de 20 anos até o fim da vida. Além dos jardins, o sítio reúne pinturas, esculturas e painéis cerâmicos que mostram a versatilidade do artista. Desde a década de 90, o espaço é mantido pelo Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, o IFAM, e recebe cerca de 30 mil visitantes por ano. Recentemente, o sítio Burle Marx foi declarado Patrimônio Mundial da Humanidade pela Unesco. O estudo foi muito grande para a elaboração do dossiê que a gente entregou para a Unesco. É um documento com mais de 600 páginas, detalhando, explicando e especificando cada uma das coisas de dentro do sítio. Foi uma equipe muito dedicada, com a coordenação da nossa diretora e dos técnicos do IFAM, para poder elaborar esse documento. Então, é um processo que começou com a indicação à lista em 2015, com o resultado saindo só agora em 2021. Então, para a gente foi muito gratificante o reconhecimento de tudo isso com que a gente trabalha aqui. O sítio Roberto Burle Marx é tombado pelo Estado desde 1983 e pelo IFAM, órgão do governo federal, desde 2000. Agora recebe também o título de Patrimônio Cultural do Estado do Rio, que foi aprovado na Alerj. Primeira diferença, né, do tombamento, porque o ônus ficaria com o Instituto e com o particular. E na questão do patrimônio cultural, ele vai poder receber recursos. Mas mais que isso, é ter o reconhecimento desse gênio que foi Burle Marx, desse sítio belíssimo, lindo, que todos os brasileiros merecem e deveriam visitá-los. Então é mais um reconhecimento da Assembleia, do Governo do Estado do Rio de Janeiro, para que a gente possa, inclusive, passar recursos para a manutenção do sítio.